Na manhã deste domingo, dia 4 de fevereiro de 2024, o incêndio atingiu a delegacia de São Bento do Una. As chamas consumiu estrutura e veículos que estavam estacionados na área externa do prédio. Motocicletas e outros bens apreendidos também foram atingidos e ainda não se sabe as causas nem a dimensão exata do incêndio. As chamas desafiaram os esforços dos bombeiros, que lutaram arduamente para conter o avanço do fogo. Ninguém ficou ferido. Em resposta rápida, logo que tomou conhecimento de um incêndio registrado no prédio da Delegacia de Polícia Civil em São Bento do Una, a deputada estadual Débora Almeida, que é filha daquela cidade, vem tomando as providências junto ao governo do estado, para que as providências urgentes e posterior recuperação do evento aconteça. Um detalhe observado por Débora foi o entorno daquela delegacia, mais precisamente vizinho ao prédio sinistrado, onde está instalado um posto de apoio da Polícia Militar e cujas instalações também são precárias. Por isso, a deputada Débora já solicitou ao governo do estado, através da Secretaria de Defesa Social de Pernambuco, no sentido de que sejam apurados de modo urgente as causas do incêndio, como também a recuperação do prédio e substituição de equipamentos danificados, extensivas ao vizinho abrigo da Polícia Militar também. Ainda não se sabe o que motivou a tragédia, mas, segundo informações de moradores, o prédio apresentava muito desgaste e já havia sido feito pedidos em diversas ocasiões ao governo do estado, que antecedeu a gestão Raquel Lira, uma ampla reforma do local, demanda que nunca foi atendida.